E quando o cliente chega na tua oficina reclamando que a moto tá com tec, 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 toque, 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 e você vai logo desmontando para fazer a troca da biela e também o possível rolamento. Mas quando você desmonta, olha o que eu encontrei. Um intruso, um pedaço de alumínio esmagado no dente da campana. Isso aqui não é para qualquer motor não. Mas como o seguro morreu de velho, né, já vou logo fazendo a substituição também dos rolamentos do virabrequim, do contrapeso e também do eixo primário. Pessoal, essa moto já veio de outra oficina, o cliente estava de saco cheio, não quis deixar que o antigo mecânico abrisse novamente o motor. Por isso que uma higienização bem feita antes de montar é essencial de um serviço de qualidade. E não esquece, pessoal, já curte esse vídeo e já me segue aí para novos conteúdos.